A concessionária da Estrada Nacional número 4, a sul-africana Trans-African Concession, mais conhecida como TRAC, deverá gravar as tarifas das portagens de Maputo e Muamba, a partir de 1 de setembro próximo. A TRAC é uma empresa que opera concessões de rodovias e é conhecida por operar a rodovia N4 Toll Route, que liga a cidade de Maputo, em Moçambique, à cidade de Pretória, na África do Sul. A empresa é responsável pela operação, manutenção e desenvolvimento dessa importante rota de transporte na região, chegando a faturar 1,6 mil milhões de meticais anualmente, obtendo um lucro de cerca de 100 milhões de meticais, pagando zero meticais em dividendos ao Estado e zero meticais em taxas ao governo moçambicano. Oficialmente constituída em 1996, a Trans-African Concessions, TRAC, é uma empresa privada que gere a rota com portagens na N4, desde o intercâmbio Solomon-Malangu até ao porto de Maputo, em Moçambique. A TRAC tornou-se um elemento essencial da iniciativa de desenvolvimento espacial do Corredor de Maputo. Após a assinatura de um contrato de concessão de 30 anos em 1997, o contrato garante que a TRAC gere a rota com portagens na N4, em conjunto com a Agência Nacional de Estradas da África do Sul e a sua homóloga moçambicana, Administração Nacional de Estradas. O contrato de construção, operação e transferência expira em 5 de fevereiro de 2028 e representa uma parceria público-privada de referência com os governos da África do Sul e de Moçambique. O envolvimento da TRAC no desenvolvimento social e empresarial, na criação de emprego e formação, e na transferência de competências, numa variedade de campos da indústria da construção, teve um impacto significativo, não apenas na vida dos cidadãos comuns, mas também através das oportunidades oferecidas aos engenheiros, consultores locais e à indústria da construção em geral. Na TRAC, os moçambicanos são acionistas através da Sociedade de Desenvolvimento do Corredor do Maputo, SARO, uma sociedade anônima criada em 1997, com o propósito de fazer aquisição e gestão de participações sociais na sociedade concessionária da estrada com portagem Maputo-Vitam, denominada TRAC, Trans-African Concessions, assim como em outras sociedades com sede em Moçambique ou no estrangeiro relacionadas com o desenvolvimento do Corredor de Maputo e aquisição e gestão de participações sociais na entidade encarregada da manutenção e do desenvolvimento associado ao Troço Maputo-Ressano Garcia do Corredor de Maputo. Os parceiros moçambicanos da TRAC estão agrupados na Sociedade de Desenvolvimento do Corredor do Maputo, SARO. São as empresas estatais como EMOSE, TMCEL, CFM, EDM, Petromoc, Aeroportos de Moçambique e a Sociedade de Controlo e Gestão de Participações, que inclui vários figurões da Frelimo. De aumento em aumento, a vida de Felipe Jacinto Nilzi vai de difícil a péssima, apesar de todas as boas perspectivas governamentais. Com o próximo aumento, esperemos que não aconteça outro. É do custo das portagens existentes na estrada que liga Maputo, Ressano Garcia, enganosamente denominada Estrada Nacional número 4, e concessionada há 20 anos à TRAC, uma sociedade entre capitais sul-africanos, em parceria com estatais nacionais e importantes membros do Partido Frelimo, pelo 26º ano consecutivo. A Concessões Transafricanas, TRAC, gerou zero meticais em dividendos para o Estado moçambicano e continua a não pagar nada pela concessão da Estrada Nacional número 4, apesar dos lucros que obtém principalmente com as portagens que implantada na Estrada Nacional número 2. A conta geral do Estado indica que, durante 2022, a TRAC, empresa sul-africana com alguns investidores moçambicanos, faturou apenas 1,6 mil milhões de meticais, obtendo um lucro de cerca de 100 milhões de meticais. No entanto, a empresa pagou zero meticais em dividendos ao Estado e zero meticais em taxas pela concessão de uma parte da N4 em Moçambique. Embora a parceria público-privada TRAC, que remonta a 1997, tenha por objeto a concepção, construção,
financiamento, exploração durante 30 anos e manutenção de um troço da N4, desde o chamado cruzamento de Chopraite até a vila fronteiriça de Ressano Garcia, o governo da altura liderado por Joaquim Chissano, possibilitou a instalação de uma portagem na N2, chamada Portagem de Maputo. Por outro lado, a portagem em Maputo dista apenas cerca de 50 quilômetros da portagem em Muamba, o que é algo injusto para os moçambicanos, visto que, do lado sul-africano, os pedágios estão separados por pelo menos 100 quilômetros. O governo, através dos Ministérios das Obras Públicas, Habitação e Recursos Hídricos, e da Economia e Finanças, aprovou um despacho conjunto que reajusta as taxas de circulação nas portagens de Maputo, na Estrada Nacional número 4, e de Muamba. A medida começa a entrar em vigor a partir de 1 de setembro de 2023. Com efeito, na portagem de Maputo, os veículos ligeiros, da classe 1, vão pagar 40 meticais, os pesados da classe 2, 130 meticais, os pesados da classe 3, 375 meticais, e os pesados da classe 4, 550 meticais. Na portagem da Muamba, os veículos ligeiros, da classe 1, vão pagar 240 meticais, os pesados da classe 2, 600 meticais, os pesados da classe 3, 1.200 meticais, e os pesados da classe 4, 1.800 meticais. Os ajustes de preços têm sido frequentes nas portagens de Maputo e Muamba. Isso fazem com que a empresa arrecade milhões de meticais, e com base no contrato a empresa paga zero dividendos e impostos ao país. Com o tempo que falta para o fim do contrato de 30 anos, muitos ajustes ainda serão feitos.